A garantia de que o pai nada fez de errado é dada poucos minutos depois da agressão. São palavras do filho de 9 anos que assistiu a tudo. As imagens chocaram os portugueses e mostram um subcomissário da PSP a agredir um homem. Depois, outro homem, mais velho, o avô, também é agredido. Duas crianças, em pânico, assistem a tudo. São afastadas do local por elementos da PSP que os tentam acalmar. O agente graduado que agrediu os homens diz ter sido ameaçado, injuriado e cuspido. A única coisa que eu disse foi que estava-lhe a explicar o que é que estava a acontecer e porque é que tínhamos saído cá para fora. Foi isso que eu fiz. Algum dia eu imaginei que ia ser ali, que ia ser agredido. Algum dia eu ia faltar o respeito à autoridade. Porquê? Eles foram tão prestáveis na minha saída do estádio. Porquê? Contradições que levaram já a Direção Nacional da PSP a instaurar um processo disciplinar contra o elemento policial que consumou a agressão e posterior detenção. Irremediavelmente comprometida pode estar a imagem que estas crianças têm das forças de segurança. Não só em relação ao pai, como em relação à figura da autoridade, que andamos constantemente enquanto pais e tocá-los como sendo alguém nosso amigo, que não nos faz mal, que nos ajuda numa situação de perigo. E, portanto, isso foi tudo posto em causa na cabeça desta criança, como das outras pessoas que eventualmente tenham assistido. Também o Ministério Público quer investigadas as suspeitas da prática do crime de abuso de poder durante a atuação policial.